Aí, ó, dia 26 de julho, ó. Ó quem tá aqui. E se eu encostar, eu vou encostar, viu? Ó. Tá vendo? Tem que afastar. Deixar tomar o banhozinho dele. Vai, mas pode tomar seu banho aí. Tranquilão. Eita. O sol tá quente mesmo. Tá bom tomar um banho, viu, Billy? É a piscininha natural aí, pessoal, ó. Água direto da minação. A minaçãozinha logo ali. Coloquei só uma mangueirinha pra vir pra cá. Coloquei essa conca de coco aqui. Só mesmo pra fazer uma poçazinha de água pra eles tomar banho aí, né? Olha aí pra vocês verem. Show de bola demais, rapaz. Né, Billy? Fala aí, dá um salve aí pros seus seguidores aí. Hein? Né? Vou encostar, quer ver? Ah, porra. Entendeu? Vou encostar, ó. Olha lá, já fica provocado, ó.